E aí, galerinha, tudo bem com vocês? Família Ericão na área, aqui quem fala é Érico Yoshida e hoje nós vamos falar de banho em cães. Parece simples, mas o simples ato de dar banho no seu cão para alguns pode ser uma tortura. Então nada melhor que começar muito cedo a socializar seu filhote com os banhos. Além de evitar o mau cheiro, evita certos tipos de coceiras e germes que você pode estar levando para dentro da sua casa. Primeiro erro, pessoal, temperatura da água. Temperatura da água muito quente ou muito fria pode ser muito desconfortável ao seu cãozinho. A temperatura ideal é a temperatura morna. Outro erro que a gente pode cometer a hora que a gente vai dar banho nos cães é não proteger os ouvidos dele, tá? Eu costumo fazer isso, pessoal. Eu coloco um chumaço de algodão em cada ouvido, tá? Um chumaço até que generoso, porque se você põe um chumaço muito pequenininho, o que acontece? O algodão vai lá para dentro do ouvido do cão e aí depois é muito ruim de tirar, ainda mais quando ele é um filhotinho que não deixa mexer nos ouvidos dele, tá? Isso daí evita com que a água caia na cabeça do cão e escorra para dentro dos ouvidos, causando uma grande infecção. Pessoal, se você for escolher dar banho no chuveiro da sua casa, escolha a duchinha, tá? Eu vou dizer por quê. Se você escolher a água do chuveiro que cai de cima, essa água vai cair na cabeça do cão. Cães não gostam muito que águas caiam nas suas cabeças, no seu rosto, tá? E vai incomodar muito ele. Então, prefira a duchinha. Ou, faça igual eu, dá banho de canequinha. O quarto item, pessoal, seria a socialização dos seus cães no banho, tá? Se seu cão não foi acostumado desde pequenininho a tomar banho, pode ser que ele vai dar um pouco de trabalho, tá? Então, nunca comece jogando a água direto nas costas do cão ou na cabeça. Comece sempre das patas, vai subindo bem devagarzinho até chegar nas costas, tá? Pare um pouquinho, dê um pouquinho de comida, um petisco para ele, continue de novo o banho dele. O banho tem que ser prazeroso para ele, não uma tortura, ok? Pessoal, o quinto item seria o shampoo, tá? Procure usar um shampoo próprio para cães, né? O shampoo humano, o que acontece? A pele dos cães, o pH dos cães são diferentes do pH da nossa pele, tá? Então, sempre procure usar um produto específico, né? Eu vou falar uma experiência que eu faço às vezes com meus cães, tá? Não estou falando para ninguém fazer isso daí, mas geralmente quando eu pego um cãozinho muito infestado de pulga, eu dou banho com shampoo canino, né? E depois eu repasso esse banho com um detergente neutro. Eu costumo usar o IP. Por quê? Eu acho que ele é muito bom para matar as pulgas. Infestação de pulga, você passa, deixa um pouquinho, você joga água, você vê aquele monte de pulga caindo no chão, tá? Pode fazer mal para alguns cães? Pode sim, porque ele não é um produto apropriado para cães, né? Mas eu estou falando a experiência minha que eu tenho, muitos anos eu já fiz isso daí e nunca tive problema, ok, pessoal? Pessoal, outro erro que as pessoas cometem, esse é o item número 6, não dá um banho completo no cão, tá? Dá um banho, o chamado meia sola. O que seria um banho meia sola? Ah, só dá uma lavadinha no peito, nas costas do cão, na barriga do cão e achar que já tá pronto, tá? O banho tem que ser feito nos mínimos detalhes, tá? Lavamos os órgãos genitais, lavar o bumbum do cão, ali acumula muita sujeira, muitos germes. O que vai acontecer? Daqui 2-3 dias seu cão já está fedido de novo, né? Então tem que dar um banho completinho. Comece pelas patas do cão, abra os dedos do cão, lave muito bem ali, porque ali soa muito e ali também dá chulé, tá? Então a gente vai ter que fazer um banho completinho. Quanto ao rosto do cão, pegue uma vasilhinha, jogue um shampoo, dissolva bem o shampoo, passe as mãos mesmo e passe no rosto do cão, tá? Nada de ficar jogando ducha de água na cara do cão, principalmente se ele for um filhote, ele vai pegar um trauma, ele detesta isso, tá? E no ouvido do cão, tire aquele chumaço de algodão que nós colocamos no início, passe um paninho,
na água, torça bem ele e passe devagar no ouvido dele, tá? Não use força. Os ouvidos dos cães são muito sensíveis. Eu já vi gente que passa, mete o dedo lá dentro, faz força. O cão fica com o ouvido 2, 3 dias irritado e aí pode causar até uma dor de ouvido ou uma infecção, ok? O sétimo item que às vezes o erro que as pessoas cometem é, na pressa de acabar logo o banho do seu cão, deixa o shampoo, não tiram todo o shampoo e isso daí vai fazer mal para o seu cão. Então, não tenha pressa. Você já chegou até esse momento aí, então tire todo o excesso de shampoo do seu cão, tá? Não esqueça também de tirar os dois algodões, tá? Que você colocou no ouvido do cão. Tire os dois algodão, porque eles devem estar úmidos e essa umidade pode dar mau cheiro, pode dar uma infecção no ouvido do cão, né? Depois, pegue uma toalha seca, enxugue muito bem ele, né? Se for o cão de pelo curto, não tem problema. Só com você enxugando o cão com a toalha, depois você soltando ele ao sol, ele acaba se secando no sol. Agora, se seu cão for de pelo longo, o que acontece? Por cima ele vai enxugar, mas lá embaixo na pele vai estar úmido e pode ocorrer fungos, né? Então, o cão de pelo longo tem que ser muito bem enxuto, tá? Enxugue ele por completo, dentro dos dedos, embaixo do rabo, por baixo do ouvido do cão, da orelha do cão, né? Tire todo o excesso de água. E no final você pode fazer, pode não, nos pelos longos, nos cães de pelo longo, você tem que fazer uma boa escovação, porque senão vai virar uns nó cego aquele pelo e vai ficar muito ruim, né? Agora, se for o cãozinho de pelo curto, não precisa escovar, a não ser que você queira tirar mesmo os pelos mortos também, tudo bem, não tem problema, pode escovar também, tá? Mas não esqueça que no final do banho, agrade muito seu cão, dê um petisco para ele, brinque um pouco com um brinquedinho com ele antes de guardá-lo ou de soltá-lo, né? Porque tem que ficar na cabeça do cão que o banho é prazeroso, que o banho é gostoso e ele vai ficar com gostinho de quero mais, ok? Thank you.
Pessoal, espero que vocês tenham gostado do vídeo de hoje, tá? Obrigado por ter ficado até agora acompanhando o canal Família Aricão. Se você curtiu esse vídeo, deixa um like, se inscreva, tá? Para estar acompanhando os vídeos na hora que a gente posta aqui. Beleza, pessoal? Eu agradeço muito. Uma boa semana para vocês. Fiquem com Deus.